Organização Mundial da Saúde, o número de pessoas com depressão aumentou muito nos últimos 10 anos. Infelizmente, o Brasil ocupa uma posição de destaque nesse contexto. São quase 12 milhões de pessoas com a doença no país. E por causa da pandemia do novo coronavírus, os números de pacientes com esse transtorno deverá aumentar. É o que indicam os especialistas. O isolamento social, o medo e a incerteza estimulam os sintomas de ansiedade e depressão. E na reportagem especial, nós conversamos com o psiquiatra Jacob Pinheiro. Acompanhe a entrevista. A gente sabe que foi uma mudança repentina na vida de todo mundo. Muitas pessoas estão lidando principalmente com ansiedade, depressão. Mas como é que as pessoas conseguem, doutor, se readaptar a essa nova vida pós-pandemia? Realmente, se trata de um processo praticamente inédito na história da civilização. Embora já tenham ocorrido outras pandemias, nunca aconteceu de uma pandemia com características planetárias tão intensas quanto esta provocada pelo Covid-19. Acontece que, além da pandemia, existe um outro fenômeno, que é um fenômeno de psicologia de massa, que é o pânico que tem sido disseminado em torno da doença e do vírus. Então, a minha tese é de que nós estamos diante de duas situações extremamente graves. A doença em si, que acarreta esse número enorme de mortes e de pessoas doentes, e, ao mesmo tempo, o pânico que se criou, paralisando praticamente a vida das pessoas. Essa paralisia, ela vai cobrar um preço para essa geração e provavelmente para as próximas gerações. O que a gente pode esperar, doutor, para quando a pandemia acabar, né? O senhor falou agora que isso vai ter um preço para as próximas gerações. O que a gente vai encarar daqui para frente e como lidar com tudo isso? Bom, em primeiro lugar, eu acho que nós deveríamos fazer uma análise crítica muito severa sobre todos os erros cometidos pelos governos e os sistemas de saúde do mundo inteiro. Eu repito, do mundo inteiro. Não é só do Brasil, não. É de todos os países. Desde os Estados Unidos, Europa e assim por diante. Essa epidemia ou pandemia, ela mostrou que a humanidade estava despreparada e está despreparada para enfrentar situações catastróficas. Agora, doutor, a gente como indivíduo, né? Muitas pessoas, nós brasileiros principalmente, a gente tem o hábito de sair de casa, de passear aos finais de semana, e a gente teve que se recolher, né? E muita gente sentiu esse impacto. Muitas pessoas desenvolveram ansiedade, desenvolveram depressão. Como lidar com tudo isso nesse momento, né? A gente ainda não voltou à vida normal, né? Como encarar essa realidade nova para todo mundo? Bom, em primeiro lugar, é preciso um juízo bem crítico e corajoso. Evitar, na minha opinião, o joguinho do contente, do gênero assim: se você não pode sair de casa, aprende a fazer abacaxi com goiabada, aprende a costurar, aprende a fazer ginástica de ponta cabeça na sala de jantar, dando a impressão, inclusive, até de alegria. Isso é uma falsidade, uma hipocrisia, e a falsidade e a hipocrisia, ela não conjuga e não combina bem com a psicologia. Isso é uma mentira. Em primeiro lugar, tenha coragem de constatar. As pessoas estão tristes e as pessoas têm razão de estarem tristes.
As pessoas estão revoltadas e têm razão de estarem revoltadas. Agora, tem pessoas fazendo uma apologia de Alice no País das Maravilhas. Ai, que bom que as pessoas têm que ficar em casa, porque assim elas ficam mais perto dos seus filhinhos. Não é verdade, é tudo mentira. A vida é palpitante. Viver depende de sair, de trabalhar, de ir para a escola. Se por acaso a melhor política é a de confinamento, então vamos até nos conformar. Qual que é o impacto para a saúde mental das pessoas? É péssimo. É péssimo. Em primeiro lugar, o risco de claustrofobia. O que é claustrofobia? É o medo, o pânico de ficar encerrado, preso. E, infelizmente, foi isso que aconteceu. Ao invés de existir apelo, veja, convicção, persuasão, fique em casa para se protegerem, não. Nós ordenamos que vocês fiquem em casa. Chegaram a colocar multa em pessoas que saíam à rua. Isso é um desacerto. É um erro de psicologia de massa absoluto. É uma mistura de ignorância, má-fé, arrogância. E isso cobra um preço alto em termos de saúde física e mental. Quantas pessoas doentes deixaram de ir para o hospital por outras doenças, com pânico de contrair o coronavírus. O indivíduo tinha um problema cardíaco, não foi fazer o exame. O indivíduo tinha que fazer uma cirurgia, não foi fazer outra cirurgia. Tudo isso tem que ser medido, tem que ser contabilizado. E esses reflexos, certamente a gente vai sentir quando a pandemia terminar, né? Ou seja, esses problemas não vão terminar com o fim da pandemia. A gente vai sentir isso por um bom tempo. Eu recebo no consultório crianças, adolescentes, idosos que estão absolutamente em pânico, aterrorizados. Isso serve para quem? Você às vezes abre um programa de televisão, o locutor fala, o apresentador, como se fosse um jogo de futebol. Estamos chegando aos 100 mil, como se fosse um recorde. Aliás, usam essa expressão recorde. Como assim recorde? Recorde sempre foi usado para superação, para vitória, para êxito. Então, existe aí um processo quase de necrofilia. O que é a necrofilia? É o desejo da doença, da morte, impulso para a morte e a esperança. Quantas vezes se usaram recursos de fé, de esperança? Muito pouco. E é isso que ajuda a enfrentar uma situação calamitosa como é a pandemia. Como que a gente faz, doutor, né, para essas pessoas que estão passando por isso, por esse momento difícil e estão se sentindo tristes, deprimidas? Como enfrentar isso e encarar e enxergar essa esperança, doutor? Como que o senhor recomenda que essas pessoas devem agir? É o remédio das nossas avós, é o remédio das bisavós, é o remédio de todas as tradições. Esperança, fé, a certeza de que a vida vai prevalecer, de que é preciso e compreender, estudar, se cuidar, zelar pela sua própria saúde, pela saúde das pessoas que estão perto de você, melhorar a imunidade, se organizar socialmente, perder o medo dos outros, porque colocar a máscara e fugir da presença dos outros
Isso é regredir na história da civilização. A civilização caminha através da comunhão, do encontro, não do isolamento. Se nós somos obrigados fisicamente a ficar isolados, vamos, pelo menos, psicologicamente, criar um processo de comunhão, de afeto, de aproximação. E colocando isso em prática, com certeza, as pessoas vão se sentir melhores nesse período também, quando a pandemia terminar. Exatamente. A única maneira é aproveitar essa situação trágica para melhorar sistemas de saúde, sistemas de relacionamento humano e de qualidade de vida. E aprender a gozar no sentido de que foi este o presente que Deus nos ofereceu em termos de vida e de terra. O direito à felicidade, ao prazer e à vida. E esse foi o tema dessa reportagem especial. Continue ligado no Hit Notícias, sempre com entrevistas e dicas para você. Até mais!